Dá a patinha. Ah, meu Deus. Dá outra, outra. Ah, meu Deus. E agora as duas. As duas. Vai, ajuda. Vem agora, a outra. Temos um acordo? Último mel por aí, a gente viu muita tradição e história, além de provar as delícias da culinária italiana que a Moca tem para oferecer. Fora as aventuras que eu vivi na pista retrô de patins. Mas hoje a gente vai em busca das novidades que o processo de revitalização está trazendo para o bairro. Num passado não muito distante, o Baixo Moca era considerado perigoso, degradado e abandonado. Mas esse cenário está mudando nos últimos anos, graças ao trabalho de alguns empresários que resolveram apostar no bairro. Vamos lá conhecer esse baixo que está em alta? O Beatnik Art Bar é uma experiência imersiva que mistura arte, gastronomia, música, cinema. Enfim, gente, você tem que ir para entender o que, que isso significa. Tudo isso numa releitura moderna inspirada nos beatniks. Vamos entrar? Gente, presta atenção neste lugar. O Beatnik é tão cheio, tão rico em detalhes que eu não sei nem pra onde eu olho. Eu tô aqui com a Jéssica. Ela chegou aqui como caixa. Em 24 dias, ela foi promovida para gerente. Depois ela virou gerente operacional. E por fim, ela comprou o bar. Hoje ela é proprietária. Muito trabalho, né, Jéssica? Quando a gente gosta, fica leve, né? Fica mais fácil. Explica um pouco mais sobre o conceito do bar, assim. Como que surgiu essa ideia? A geração Beatins, na época, eram considerados rebeldes sem causa. E aí nós trouxemos essa proposta justamente para isso. Para que as pessoas venham em um lugar e não estejam preocupadas. Pode ser considerados rebeldes, mas na verdade somos livres. Sim, então é sim. Isso que o Beatnik traz para todas as famílias. De quinta a sábado temos bandas, segunda a sábado almoço, mas o bom mesmo é vir à noite para provar. Não só o 779. Esse é o 779. Esse é o 779. Que é o número da rua, é um gin. Isso. Nossa, que delícia. É o gin com uma tangerina gaseificada. Cardamomo. E aí a gente trouxe essa homenagem aí a Tobias Barreto, 779. Nossa, que delícia. Ai, que gostosinho! Bom, hein, gente? 779 é o seu número aqui no Beatnik Art Bar. Não esqueça, você vai lembrar de mim e não vai se arrepender. Que perigo! Mais um, né, gente? Tá pesadozinho. Já pode fazer mais um? Melhor eu parar e trabalhar, senão vai dar ruim. Vai, me apresenta esse lugar maravilhoso. Agora, esse processo de revitalização do bairro tem sido muito interessante, né, Jéssica? Como você vê isso? A família moquense está acostumada a sair muitas vezes do bairro para fazer algo. Então, essa coisa dos comerciantes poderem trazer isso para a Moca está sendo maravilhoso. E o intuito do Beatnik é isso, é conseguir atingir toda a família moquense. Ou seja, a família moquense não precisa sair da Moca para se divertir e você que não está na Moca precisa sair de onde você está para conhecer esses lugares. Conhecer a Moca. Não é? Vamos conhecer o cinema. Apaixonada por esse cinema, gente. Como você consegue ser esse uau mais cheiroso do mundo? Bem mais cheirosa que eu. Me conte seu segredo de beleza, Shakira. Não me ignore. Shakira, estou falando com você. Dá a patinha. Ah, meu Deus. Dá outra, a outra. Ah, meu Deus. E agora as duas? As duas. Vai, ajuda. Vem agora, a outra. Temos um acordo? Ele é muito descolado, é uma hamburgueria, é uma pizzaria. Gente, olha essa mesa, pelo amor de Deus.
confesso que tá difícil me concentrar nessa entrevista, Leandro, mas eu vou me esforçar. Eu tô aqui com o Leandro, que é dono do Lazy, esse lugar sensacional que a gente tá aqui. Extremamente interessante, cheio de pequenos detalhes, assim. E a gente tem aqui hambúrguer e pizza, que é uma hamburgueria e pizzaria. E pizzaria. Aqui era a casa dos meus avós, né? E era uma casa que meu avô construiu ela. Então tudo começou com a ideia de praça, de uma praça. Tudo isso aqui, essas plantas, não tinham, né? Então a ideia é bastante árvore, planta, verde. Essa porta aqui, que era a porta da casa dos seus avós. Porta aqui. A gente vem recebendo bastante público de outros bairros. Uhum. É, e assim, o público desde do jovem até um público da meia-idade. Um público bem variado. Da terceira idade, é muito legal. E olha isso. Isso aqui é dos deuses. E a gente pode comer com a mão, assim, bem? Do jeito que você come aqui, vai? Olha aqui. Ai, perdi tudo o queijo. Não, peraí, calma. É, do jeito que for mais fácil. Posso? Se me permite, gente? Olha essa pizza. Eu, na verdade, eu tô aqui babando desde que eu comecei a falar com o Leandro. A gente segue bem as tradições, né? O molho a gente faz aqui. Você vê que eu me babei, né? Eu sou uma pessoa o quê? Babada. Essa pizza está maravilhosa. Pena que ainda não criaram uma tecnologia pro pessoal do outro lado da câmera sentir o cheiro, né? Eu queria te dar um presente, de repente você já troca e não fica com a... Que gentileza, Leandro. Mentira, que é uma camisa do Juventus. Pois é, você... Tô muito moquense, gente. Juventina. Olha aqui. Ó. Olha que linda. E eu vou te falar que a camisa do Juventus... O Juventus é meio que um segundo time, né? De muita gente aqui da Moca. É verdade? É. Tem hambúrguer aqui. Olha que lindo o hambúrguer. Aliás, a gente chegou aqui e eu falei assim, ah, Leandro, pode fazer o hambúrguer. Ele falou, o hambúrguer sai em um minuto. Saiu em um minuto. Que... É, a maionese caseira. O hambúrguer é caseiro também. A gente faz o hambúrguer aqui. Tô chocada, essa pizza é maravilhosa. Se você vier pra Moca e não vier provar a pizza do Lazy, eu vou ficar de mal. Gente, um beijo. Deixo vocês com água na boca, queijo na boca e tomate na camiseta. Uau! Que delícia! Cheguei aqui no Javari Park, que é na frente do estádio do Juventus, aliás, já tô uniformizada, que eu ganhei lá no Lazy. E esse é mais um desses lugares revitalizados aqui do Baixo Moca, com essas iniciativas tão interessantes de integração das pessoas, que fazem com que essa conversa aconteça muito bem do antigo e do moderno. Vou embora porque já tá tarde, mas antes vou apreciar um pouco esses lindos murais aqui do espaço.